Como havíamos falado, o candidato Fábio Novo, do PT, perdeu, né, a disputa por Teresina para Silvio Mendes, do União Brasil, comentou esse resultado da votação das eleições de 2024, agradeceu aos seus mais de 198 mil votos e afirmou, né, que parabenizou o novo gestor que vai assumir Teresina pelos próximos 4 anos. Vamos conferir. O clima de desolação tomou conta dos apoiadores já nos primeiros resultados. Embora o lugar estivesse preparado, poucas pessoas apareceram para acompanhar a apuração. E quando, às 6h55, Fábio Novo, via rede social, reconheceu a derrota, um pequeno grupo se manifestou. Pode bater! Quem tira o povo da miséria é o PT! Fábio Novo, em sua segunda eleição para a Prefeitura de Teresina, alcançou quase 197 mil votos. Com o apoio do governador Rafael Fonteles e um grupo de 13 partidos, fez uma campanha em que reforçou a mensagem de que o alinhamento da prefeitura com o governo estadual e federal seria bom para Teresina, projeto que não conquistou a maior parte do eleitorado. Na primeira fala, como candidato derrotado, Fábio preferiu não falar em erros. Não tem erros, não tem erros. Veja só, nós... Em 2020 eu fui candidato, eu tive 47 mil votos, 11%, né? Agora eu tive quase 200 mil, não é pouca coisa, é muita coisa. Agora, é um menino que apresentou uma proposta mais ousada contra alguém que é mais experiente. Então a cidade fez uma opção e eu preciso respeitar essa opção. Mas se nós formos observar, é um crescimento muito grande de 2020 para 2024. Em 2020... 47 mil teresinenses acreditaram na minha proposta. Agora foram quase 200 mil. Então não é pouca coisa. Então não tem erro. Se tem erro, é meu. Ele também comentou como fica a relação do grupo político dele com o prefeito eleito. Agora eu continuo, é muito cedo para falar, eu vou continuar com o meu mandato de deputado, sou deputado, vou continuar trabalhando por Teresina e pelo Piauí. O senhor disse que parabenizou o doutor Silvio agora há pouco, ligou para ele, o que, que ele lhe respondeu? Eu não consegui falar com o doutor Silvio, mas eu falei com o vereador Edson Melo e pedi que ele retransmitisse os meus sinceros parabéns. E desejo do fundo do meu coração que ele realmente consiga reconstruir a cidade que passa por um momento muito difícil. E se eu puder ajudar como cidadão teresinense, estou à disposição. A eleição acabou e o que eu fiz nesse projeto foi uma frente ampla de tentar mostrar para a cidade que nesse momento a gente tem que esquecer diferenças políticas e pensar primeiro na cidade. Então, se eu puder contribuir, eu estou à disposição, porque a minha bandeira é Teresina.